Geeks, hoje é véspera de Natal e talvez você não vai ter aquele super Natal cheio de família por conta da pandemia e você precisa de atividades para aqueles poucos familiares que vão passar o Natal com você. Hoje eu quero falar três filmes da Netflix 2020, então originais Netflix 2020, com temática de Natal para você assistir. Então se você não é inscrito no canal, já se inscreve aqui embaixo, não esquece de deixar o seu like, isso ajuda bastante a gente aqui no canal, que esse vídeo vai começar! Primeiro, feliz véspera de Natal. É muita audácia mesmo. Espero que hoje continue sendo um dia mágico, como foi em todos os anos, e seja um dia pra você comemorar aí com seus entes queridos. Tudo que a gente gosta. A gente sabe que, infelizmente, esse ano muitas famílias não poderão se reunir por completo, mas ainda assim espero que você tenha uma noite muito especial. E com isso eu quero ajudar vocês a escolher um filme pra você assistir hoje ou amanhã com a sua família na Netflix. O primeiro filme é A Princesa e a Plebeia, que é o filme 2 que lançou esse ano. Então você tem aí, pode fazer uma sequência de filmes. Esse filme conta a história de uma duquesa que está com um casamento marcado com um príncipe e diz Stacy, que é uma americana que vai concorrer a um... Disse o sapinho para mim. Campeonato de doces de bolo. E aí quando as duas se encontram, elas descobrem que são muito parecidas e elas decidem trocar aí de um lugar por pouco tempo. I'm Stacy, and this is Duchess Margaret. We met 2 years ago and changed each other's lives forever. Obviamente, esse é o primeiro filme. O segundo filme vai continuar a sequência quando a duquesa vai virar rainha. Vai ter muita confusão por aí, é uma história pra toda a família e com certeza você vai gostar, inclui Vanessa Hudgens, que é muito conhecida por ter feito o papel principal em High School Musical. Um outro filme romântico é Operação Feliz Natal. Esse filme pode ter um nome diferente em português do Brasil, como eu vi aqui em Portugal, então ele tem esse nome, então pode ser Operação Natal, alguma coisa similar a esse. E também tem dois atores muito conhecidos nesse filme. Tem a Cate Graham de Diário de um Vampiro e o Alexander Ludwig, que é o Bjorn de Vikings. E a história é o seguinte. Erica, que é a Cate Graham, ela é uma assessora política e ela é enviada para uma ilha remota em pleno Natal para fiscalizar um projeto das Forças Aéreas, porque tem alguma coisa estranha ali e a política que ela trabalha, ela decide que quer fechar aquilo ali para uma outra operação militar que está dentro do distrito que ela comanda não ser fechada. Mas aí a Erica conhece o Capitão Andrew, que é o Alexander, e obviamente eles acabam se apaixonando e tudo mais. E ele se passa num lugar lindo, numa ilha paradisíaca, e ela tem muito uma história em questão de conceito social. Então é um filme muito interessante para você assistir com a sua família, assistir com as crianças, com os adolescentes, para eles terem mais essa consciência social e quem sabe aí ser pessoas melhores no futuro. E por último, foi o meu filme favorito de Natal deste ano da Netflix. Se chama Uma Invenção de Natal. É um musical, mas cara, esse filme, ele é lindo e mágico de todas as formas. Toda a sua família vai amar. As músicas são super modernas, elas são meio hip hop, até porque majoritariamente o elenco é negro, o que é extremamente difícil acontecer. Mas a fotografia é linda, o figurino é impecável, a história é dinâmica e tem aventura, e tem comédia, e tem diversão, tem amor. Os atores são atores maravilhosos, atores ganhadores de Oscar. E tem toda aquela história de esperança de Natal e de brilho e de fantasia natalina. Então as crianças vão ficar enlouquecidas com esse filme. Você vai amar também, porque você vai sentir aquele gostinho de criança. Sabe aquele gostinho de você estar esperando o seu presente estar na árvore, de Papai Noel chegar? Você vai ter todo esse sentimento quentinho no seu coração. E esse, com certeza, é meu filme favorito pra assistir nesse Natal. Esse é o único lugar que eu já estive, onde eu finalmente me senti em casa. Nós temos que recuperar o Bundy. Se você já assistiu algum desses filmes, me conta aqui embaixo. Também me conta aí outro filme de Natal que você amou. Não se esquece de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo pra todo mundo ficar sabendo o que assistir nesse Natal. E eu também tô no Facebook, no Instagram e no TikTok com Bianca Contorce. E no Twitter com Bia Contorce. Beijo.